É a Luísa? É, o papai tá aqui, tá falando com você. É mesmo? Você jura? Sei, sei. E que mais? Desligou? Desligou? Ah. Oi, tô aqui, tô ouvindo. E tá tudo bem por aí? Sei, quer dizer que você fez maior bagunça na sala. Ah, sei. E aí, tá confortável nessa cadeira falando com o papai? Hein? Não vai mais falar comigo? Tutu, alô? Ah. Oi, tô aqui, tô te ouvindo. Ah, pai. Sei, eu vou desligar. Tá bom? Tchau. Tchau. Tchau, papai. Tchau. Papai. Tchau.